Seu louvor, suas orações, sua adoração e devoção a ti. Orações, seu louvor, sua devoção, adoração, sua devoção. Nós ficamos strength of God. Você deve se tornar a força de Deus.
It's time for a nap. Tivesse aparecido quando eles apareceram, todos nós estaríamos perdidos. E ainda está conosco, dormindo na montanha atrás da aldeia. Certifique de prestar seus respeitos a ele. Alguém apareceu, né? Ah, foi o pai dele. Gunner. Não se preocupe, Ryu. Você está seguro agora. Você lutou bravamente para proteger Yua do monstro. Comportamento o quê? Comportamento louvável, né? Agora eu tenho que dizer uma coisa para... Agora o que você tem a dizer para você mesmo aí, ó. O
correr para a toca de um monstro assim. Você criou muitos problemas para seu irmão mais velho e eu. Vim aqui para ver mamãe. Sua mãe? Isso mesmo. Enquanto eu estava cochilando aqui, eu vi a mamãe nos meus sonhos. Mamãe se foi. Sim. Eu não pude proteger sua mãe dos monstros. Do ataque dos monstros anos atrás. Quando os monstros atacaram. Eu não pude proteger sua mãe quando os monstros atacaram anos atrás. Se não fosse pelo dragão, nós estaríamos perdidos. Eu só posso pedir seu perdão. Se eu tivesse sido mais forte, isso não estaria. Isso não teria acontecido com sua mãe. Papai pudesse ter feito, pudesse fazer. Eu acredito em todo mundo. Todo mundo irá lembrar da história de como o papai derrotou o dragão e os monstros e salvou a vila. Você é muito gentil para este homem velho, Nila. Espero que sua mãe... O que é? Eu espero que sua mãe entenda tão bem quanto você. Eu sei que ela entenderá, só que ela entende. Foi o que o dragão me disse. Realmente parece que você pode falar com o dragão. Eu disse para você, eu vi a mamãe nos meus sonhos. Neste caso, sim, vamos para casa. Podemos conversar sobre sua mãe lá. Young Lady. E você riu. Não fique fora. Fique fora da hora de dormir. Talvez você possa ver mamãe nos seus sonhos também. E aí? O que eu faço aqui, cara? Dá uma volta. Descansar aqui. Descansar aqui não, mano. Vamos embora. Tava sonhando? Você andou? Ah, ele tava sonhando, coitado. O único padre por aqui é o Padre Hawk. Foi assim desde que me lembro. Agora cai fora daqui, Nanico. Caralho. Ele tava era sonhando, né, o coitado? Tá sendo expulso aqui, coitado. Ele tá sendo rejeitado aqui, ó. É?
E aí, você, meio maltrapilho, vai em frente, agora sai daqui. Você esculachado aqui, né? Nunca tive por aqui antes, garotinho. Você se perdeu da sua família, dos parentes? Ouvi por aqui antes, garotinho. Você perdeu seus pais? Isso aqui. Um órfão. A igreja o quê? É bem-vinda. A igreja acolhe sua espécie. Seu tipo, né? O senhor Eva não abandonou o miserável sozinho. Peça a ele e você será recebido. Pra lá, né? Aí é o Hulk, é o padre. Minha cara criança, bem-vindo à igreja de Eva. Você se perdeu de sua família? Não tenha medo, pequenino. A igreja existe para ajudar aqueles que não podem ajudar a si mesmos. Órfãos. Ixi. Bêbados, é? Bêbados, criminosos, prostitutas. Todos os refúgios da sociedade. Caralho. A casa de Deus é a nossa casa. Fique à vontade, né? Make yourself at home. Fique à vontade. Passar de nossa casa à sua casa. O cachorrinho já levantou ali, ó, o dog. Damn, this place sucks. O lugar é uma droga. Até as elas são coisas baratas, cara. Querendo roubar, filha da puta, roubou. Oh crap, listen. Oops. Eu estava descendo para beber água aí. Espere. Você não é o velho. Pensei que tinha. Estava preso por um segundo lá. E aqui, por que você está me dando esse olhar, está me olhando desse jeito? Nós estamos aqui pelos mesmos motivos, não é? Você sabe que a rotina já. Sabe que a rotina já torna tudo lamentável. Não há realmente nada que vale a pena roubar por aqui. Então, o que me diz sobre uma parceria? Nós saímos juntos, fazemos nosso caminho para a próxima cidade grande e invadiremos o local. Poderíamos realmente agitar as coisas. O que você disse, parceiros? Ele vai dizer aqui. Poderia dizer que sim, né? Porque depois disso tudo vai começar a pegar pra mim como velho. Não é como se Deus quisesse derrubar. Qualquer coisa vai fazer o que temos que fazer para sobreviver. A gente tem peixe maior para fritar. Olha,
Você quer ficar aqui? Não vou brigar com você, não tenho tempo. Espero que você goste de mingau frio e chicotadas diárias. Ixi. Eu pensei ter imaginado. Achei que tinha entendido. Padrão, não. Você quer um pouco dessas. Quê? Você quer sair dessa casinha, não é? Vamos explodir este lugar. Propósito. Meu nome é Ryu. Seu nome é Ryu. O que é isso? O que ele vai dizer aqui? Tá dormindo. Aqui. Nada. Não pode voltar mais. Será que vai ter luta aqui? Ela choveu. Se esconder aqui. Ainda bem que eu roubei aquela velha, aquela vela. Isso que tudo não compensa, né? Seguir aquilo. Os caninos estão me dizendo para seguir. Vamos. Pegaram o monstro de primeiro, mano. Monstro. Você é o escolhido. Se realmente é criança predestinada, então você deve provar o seu valor. Tomou só uma, coitado. Vai em frente, abre o portão. Criança predestinada. Só então você saberá o verdadeiro poder de um Deus. Poder divino. De um Deus. Poder divino. Thank you.
10 anos depois. Trabalha aí, pet perdido. O que? Um pet perdido? Animal de expansão perdido? Está tirando sarro de nós? O que há de errado? Você mesmo disse, é um trabalho muito pequeno. Não é um trabalho. Alguma expressão que eu não sei. Quer dizer, que tipo de idiota teria que ser para perder o rastro do animal? Idiota. Desculpe, senhor. Você encontrou alguém para procurar pela minha Suzy? Cachorro. Cavalheiros, eu gostaria de apresentar vocês ao proprietário de que você acabara de falar. Me desculpe, Lady Mina. Estava conversando com esses dois, eles disseram que não tem interesse no trabalho. Pago por você mesmo. Não tenha medo, não tema, minha senhora. Sua cara Suzy está nas mãos competentes, ninguém menos que Bosch, tirador de bestas selvagens. Obrigado. Apenas deixe isso para nós. Ryu e Bosch estão nesse caso. Por favor, traga a Suzy de volta para casa. Estou contando com vocês. Sorte, até nos encontrarmos novamente. Vamos lá. O que foi aqui? Do mesmo jeito que você faz tudo. Descaradamente. Bem, vamos. Boa sorte para você também. Existe karma neste mundo, você vai precisar dele. Este deve ser o trabalho mais incrível de todos. Vamos, Yu. Vamos sair e começar a investigar. Tá com sacanagem? Cachorro doido. Deveria ter uma arma pra gente, né? Não tem, né? No momento. Né?
essa ilha. Vocês o quê? Rangers? Faz um pouco de tudo, não é? Little bits of everything. Limpeza, lavanderia, cozinha também. Diga, tem um monstrinho em casa que precisa de cuidados. Posso contratar um de vocês para tomar conta dele? É que ela faz o quê? Então, Rangers. Estão procurando por animais de estimação. Vocês. O quê? Vocês fazem janela também? Vocês limpam janela também? É isso? Ou fazem janela? Limpam janela? Glamouroso ou não, sei que prefere esse tipo de trabalho do que matar monstros. Qualquer dia dele, qualquer dia. Essa banda aqui. Procurar o cachorro da mulher. There is a monster. Ao sul. Seu amigo, talvez. Aqui não entra. Já vai meter um selo, né? Subir de nível aqui, mano, que senão não vai. O jogo é muito ladrão, mano. Faço isso. Não é que não, opções. Aê. Cadê o bichinho aqui? Porra, o bicho não apareceu nenhum bichinho. Thank you.
pras paradas logo, né? A gente vai matar bem aqui. Vamos lá, ó. Pode usar aqui especial kill rest. Ah, isso faz o tempo passar, né? Ó, ah, ó. Aqui gasta, né? Conta de magia também, né? Sacanagem. Da galera. Mano, apareceu um bicho aqui, velho. Acho que aqui não dá. Aqui eu vou morrer, né? Vem outro. Here comes another one. Errio, você disse alguma coisa? Disse nada. E ó. Aqui farmar aqui, mano. Apelação, ó. Thank you.
É, mano, ficar aqui farmando até o nível decente. Que nível eu tô? Nível 2 ainda? Nível 2, ó. E demais. Tô pelo menos nível 5 aqui. Os bichos são muito apelão. Coloca aquela aranha lá que é mais safada. Morrer mesmo. Morreu. Espera aí. Vai. Pô, tirou um, cara. Toma logo aí tua HP aí. Não vai não. Sacanagem. Cinco. Bosch aprendeu Purify. Isso que significa. Um pouco.
mano. O Dog vai morrer, ó. Vila! Ó, vacilei. Carai, ué. Agora não tem, mano. Taca lá. Vou morrer. Ah, caralho, morri. Aê. Cara, por pouco. Sacanagem, cara. É salvar. Mais alguém? Essa versão tá muito melhor. Se os caras traduzissem daqui a partir dessa versão, seria muito melhor o jogo. Pra pescar, né? É minhoca, né? Chegar pelo menos no primeiro boss. Nível 3 ainda, cara. O jogo não dá up. Começa muito travado. Levou na jabira.
Ó, oh, mano, dois ataquezinhos, o maluco já tirou metade do HP do cachorro. O que é forte. Olha lá, ó. Ou eu. Falando. Escapou, filha da mãe. Upar aqui na parada, senão não vai, cara. Maluquinho aqui são foda, ó. Bem no começo do jogo já, os caras já estão pedindo pra upar. 10. Defesa muito baixa. Será que vale a pena comprar alguma armadura? Não tem dinheiro. Nível 4 ainda. Os caras tiram muito, velho. Morreu. Um por um. Vou ter usado aqui, né? Dá pra ir lá? Nível 3, nível 4 ainda, bicho. Você pelo menos nível 5, né? Essa sanguessuga é chatinha, mano. Olha lá, ó. Tá combando. Caralho. Calma aí, da puta. Thank you.
galera mais chata. Morreu. Ainda não dá pra avançar no primeiro boss não, os caras não deixam. Elas são casca dura aqui, viu? Pronto, agora tem que esperar todo mundo atacar e são cinco. Então, ataquezinho de área. Morrendo rápido. Deu 4. Monte Futabi. Nível 4, falta pouco pro nível 5 nessa porra. Cadê? Que é o próximo? Também no nível 5, né? Essas são leis não são chatas, moleque, caralho. Thank you.
teve nenhuma batalha. Paz. O que que tem aqui de arma? Será que eu posso comprar alguma? É cara, hein? Isso aqui é uma... um elmo, né? A espada tá... 250Z. Que armadura, né? Mas vale a pena isso aqui não, cara. É caro. Pega mesmo aqui os poções. Um banco. É pra guardar, né, os itens, né? Pescar, né? Bora ver como é que é a pescaria aqui nesse jogo. Como é que eu pesco aqui? Aqui é. Pesca aqui no jogo. Será que eu não salvei, né? Os peixinhos pulando ali, será que... fácil, né? Vamos lá nas... É aqui mesmo, ó. Cadê, mano? O item? Ué, não entendi, carai. Quer dizer, eu entendi, não entendi. Ah, ele pegou minha... Ah, não tem mais... É da mãe, me sacaneou o peixe, cara. Ele pegou a isca, né? Tem que comprar a isca aqui. Como é que é essa pescaria louca? Deixa eu ver aqui. Zoeira. Para
aprender a pescar nessa bodega aqui. Isso é na hora certa também. É quando aparecer lá o peixinho pulando. O bicho aqui. Agora que chegaram aqui o primeiro boss, né? O que, que bugava? Bora lá, né? Na outra ROM bugava. Na PTBR não presta essa parte aqui. Chegou aqui, morreu. Só pra tomar aqui uma ervinha aqui da boa. No first smile. Olha lá, ó. Vai morrer mesmo? Mano, toma parada, filha da puta. Aê. Tá vendo? Se você não tiver o paranauê, não vai, cara. Focar só em uma. Uma por vez. The Warriors e Bozeral. Ela tá atacando nela mesmo. Stop it. Tá atacando entre si, né? Dava bug na outra ROM, não sei porquê. Quando ela ia atacar, ela mesma bugava a ROM. Na versão bugada PTBR. Todo mundo traduziu o jogo, menos a versão PTBR foi disponibilizada bugada aí. Quem que joga se lasca.
morrer. Ataque. Morreu. Ai, ah, conseguiu? Aí sim, ó, ele conseguiu reviver ali, um revive ali do nada. Ó, de especial que eu tenho aqui. Advanced Time, avança o tempo, tá? Não tem um especial ainda, né? Aí. 300 XP, olha aí, ó. E 27 de grana. Fui pro nível 6. O boss também foi pro nível 6. Como é que é? Epa. Chiques? Seria o quê? Galinhas? Loucas? Aquelas garotas malucas, né? Crazy Chiques. Você... As garotas malucas acabaram de dizer que estão comendo cães e gatos. Bem, droga. Espero que a Suzy não tenha entrado no menu delas. Eu vou encontrar lá rápido. Vamos lá, mano. Procurar o dog da dona lá, né? Uma luta aqui. Deve ter luta aqui, né? Vai. Passada, mas demora o jogo, viu? O cara encebar aqui no XP aqui, complicado. Você chegar no nível 6, demora isso tudo, cara. Eu vou subir aqui eternamente. Ah, não consegue puxar, tem que ser alguém forte. No caso, vai vir outro personagem aí, com certeza, né? O jogo é muito bonito, mas... Vamos ver aí, né? Se foi igual o primeiro, que o primeiro os caras erraram a mão pesado. Aqui eles repetiram a fórmula dos inimigos. A frequência com que os inimigos aparecem na tela. Essa versão aqui, pelo menos, tem o botão de andar mais rápido, né? Eu já me lasquei ali, ó. Será que esse bicho tá aqui, cara? Tá ali, ó. Tem que ser o cachorro que vai empurrar isso aqui. Rapaz, trago a caverna do peixinho. Não diga a ninguém que fomos nós, ok? É isso que eu quero dizer, né? Tome. Agora tô forte. Ninguém me ouve. Caramba, vem na escada, velho. Deixa eu andar, carai. Esse jogo quebra, mano.
né? Que tá avançando rápido, né? Opa, opa, opa. Ó, tá rápido agora. Vocês, né? Tamo fodão. Senhor. O rio tá bem atrás, né? Em nível. Ele é o principal protagonista da história. Tá lá atrás. Nossa, não consegui abrir ali pela frente. Essa galera aqui é foda. Firecracker. Ok, isso é um item. Equipamento. Sessão, né? Isso. E revive e dá HP, né? No talo. Antídoto. Oh, caramba, o que que é aquilo? Eu peguei ali. Por isso que o Chrono Trigger ganha, né, cara? O Chrono Trigger, ele não deixa o negócio muito enfadonho. Sempre vai... Ele sempre quer saber... Olha aí, ó. Isso aqui ele pausa muito, né? Ele quebra muito a lógica da parada. No Final Fantasy 3 também tem isso, mas... Eu acho que é menor do que aqui. Foi isso aí.
Hey there. Oxi. Seu nome é Susa, é isso? E aí, o nome é Azusa? Deveria ter marcado melhor minha trilha. Eu perdi ambos. Perdi tanto o monte que estava caçando quanto meu cachorrinho pra este lugar. Como assim, cara? I lost both the monster I was hunting and my way from this place. Acredito, então me lasquei. Então caí ali, fui no caminho errado, né? Olha que filha da puta, caí mesmo. E agora? Pra cá, mano. Eles têm prioridade no ataque, os caras, né? Começam atacando logo, ó. O do Chrono Trigger é bacana porque tem a barrinha do time ali. Mostra a sua vez. Então eles priorizam. O que é aqui, caralho? Nossa, em outro lugar. Help me! O quê? Veio dali. Isso. That came from there. E de lá, dali. Até meter um save aqui, mano. Baratas grandes. Já morreu. You're gonna get eaten. Vou comer ele. Ah, essas baratas aqui são foda, meu amigo. Olha o tanto. Então, um ataque de área aqui. Porque tem um contra-ataque bom, né? Aquela musiquinha não é uma batalha séria, não. Ó, oh, morreu mesmo, cara. Stay back. Don't come any closer. Aqui para trás, não se aproxime. Porra, ainda tem a barata chefe ainda. Caramba, já tinha esquecido.
preparar aqui, né, cara? A lapada lá, ó. Ei. Morreu? Nada. Aí. O 7 aprendeu o Hell. Hell. Deve ter sido a mãe de todos eles. Parece que o chefão é a mãe, né? Nunca em meus anos imaginei que os insetos seriam... Seriam o quê? Parciais? Contra a carne branca? Principalmente do tipo... Principalmente... Velho e duro. Perdão pela apresentação. Por falta dela, pode me chamar de Nero. Agora vamos deixar esse carinha todo cozido e comido. Os mais de 2 milhões de jovens daquela velha barata virão. Eu não quero acabar no menu deles de novo. Aí você vai querer algum tipo de recompensa por me salvar, certo? Eu não tenho dinheiro comigo. Com vontade de comer isso aqui sozinho. Então você levaria uma ou duas flechas para casa de vocês. Fecha. Nunca vi um pedaço de carne de porco melhor em toda a minha vida. É que é o bichinho dela, né? Seu bichinho dela, que ele vai comer lá, ó. Acho que vocês dois estão querendo um pouco de bacon agora mesmo, né? Aí, pouquinho. Vamos tirar essa coleira de você. Tá cozinhando um pouco da mulher lá, com certeza. Eu devia dizer isso a você, mas eu acho que essa coleira significa que... esse porco pertence a alguém. Você acha que esse porco é um animal de estimação de alguém? Isso aqui não é um gatinho, nem um cachorrinho, nem um coelhinho. Poderia ser usado como acompanhamento. Eles estão no intervalo? Tá fritando o porco lá da mulher, ó. Rapaz, cara, vou deixar o porco da mulher fritar mesmo, cara. Você tem alguma ideia de quem você acabou... acabou de ofender, é isso?
Me dê essa coleira antes que eu coloque algumas marcas de dente em você. Bosta, verifica a coleira do porco. Suzy! Aí, ó. A Suzy era porquinho, mano. Caralho. Mandou um holy crap ali, ó. Puta merda. O porco é o animal de estimação que estávamos procurando. Caralho, mano. Salvaram ainda o porquinho. Isso foi por pouco. Nossa recompensa quase tornou o almoço. Caramba, mano. Não pode fazer isso comigo. Eu sabia que o porquinho era um animal de estimação. Ela não falou também, né? Tenho certeza que não poderia me dar uma perna? Apenas uma. O porco tem três pernas. Um porco de três pernas faria a conversa mais elegante. Que tal não? Como... É aí, mano. Pegamos a Suzy. Bem, agora há um trabalho feito. Eu diria que isso vale 5. Talvez 6 grandes molhados. Salpado, né? Vamos indo pra casa. Vamos, parceiro. É, recuperamos o porquinho, né? Corrupto. O que que tem aqui em cima? Não dá pra subir, né? O maluco queria comer mesmo o porco da... Com fome. Tá com fome, coitado. Tem que vir aqui trazer comida pra ele. Ia comer o porco. É, mano. Vou só dar um save aqui e a gente continua depois. Tá bom, né? Então é isso aí, garotinhos. Obrigado. Valeu. Tamo junto. E... Falou.